é a má intenção dos profissionais. O terceiro, o sistema que os profissionais têm de seguir. E o quarto é o racismo entre outros e atiram as pessoas para a desgraça. A passar fome em casa para tentar pagar a vida do dia-a-dia e muitos endividam-se. Depois de alugar a ir viver para a rua, muitos entram em crise psicológica e moral, muitos tentam-se suicidar, automutilam-se, fazem drama com os outros. Tantos e tantos fatores. O sistema faz desgraças graves na família. Vidas destroçadas. São homens e mulheres que estão a dar a cara na revista Repórter X, uns que sofreram de acidente e outros de doença. E então vamos saber o que cada um deles tem para nos contar. Boa noite a todos. Eu vou começar pelo João Pedro Antunes para lhe perguntar o seguinte. Ele que gera o grupo mais o... Ajuda mais um... Rui Fialho. Como é que chama muito o teu boa noite. Mais o Rui Fialho, exatamente. Só quero comentar também como é que funciona este grupo. Porque tu já falaste de ti. E como funciona este grupo, o que pretendem e depois então vamos para o primeiro convidado. Muito boa noite a todos, eu sou João Antunes. Portanto, este grupo começou a ser criado já há vários meses e cada dia que cresce juntam-se mais elementos ao grupo. A intenção é revelar e demonstrar a corrupção e sistema criminal que existe no fundo nas várias instituições a nível suíço e mundial também, do qual estamos a juntar os argumentos para a defesa dos bens e direitos básicos de cada um de nós. Cada caso é um caso. E no fundamento é isto. A união é que faz a força. Cada vez, infelizmente, estamos-nos a conhecer através de cada um em cada cantão, vários nos mesmos cantões. Dezenas de pessoas no grupo, centenas de casos do nosso conhecimento a nível suíço. Haverá milhares, ainda não temos esse conhecimento, mas presumo que haverá milhares na mesma situação. E qual estamos a juntar cada vez mais membros a conhecer mais situações para lutar contra este sistema, qual não vêm reconhecidos os mesmos direitos. É este o fundamento e qual conhecemos e vamos dar a conhecer novos casos hoje nesta entrevista. Numa próxima, novos casos virão e estamos cá para isto. É este o fundamento principal do grupo. Ok, João Pedro, muito obrigado. Boa noite, Sr. João Vieira de Araújo. Diga-me então de onde vem, qual é o cantão que habita, qual é a sua profissão e o que é que o traz então a esta entrevista. Olá, boa noite a todos. Sou João Araújo, vivo no cantão de Chafosa. Sou português, vim de Portugal. Vim trabalhar para a Zurique, ser gastro em Zurique. Em junho de 2007 fui operado ao meia-hérnia discal. No triângulo hospital. No entanto, a operação não correu muito bem, tive que voltar a ser operado mais duas vezes. Portanto, em maio de 2008 voltei a ser operado a segunda vez. A partir daí deram-me a invalidez a 100%. De junho de 2008, quando me deram a invalidez a 100%. Depois andei assim, não é, 3 anos, até setembro de 2011. Em abril de 2011, mandaram-me uma carta, a IFAO,
onde dizia que eu ia a um controle deles, da IFAO. A médica que me fez esse controle, no fim, disse-me que no futuro eu não iria receber 100% de invalidade. Portanto, queria receber inferior ao 100%. Mas quando recebi a carta da IFAO, dizia que não pagava mais, que eu só tinha invalidez de 21%. Então fui ao médico que me operou a segunda e a terceira vez, mostrei-lhe a carta e o médico diz-me que não aceitava aquilo, que eu tinha que meter um advogado porque eu não podia ser visto por uma médica de medicina normal, que teria que ser visto por um reumatologista como ele e não por uma médica de medicina normal. Pronto, contestei a carta que tinha recebido então da IFAO, contestei sempre, mas não me adiantou de nada, porque eles simplesmente entenderam que eu que podia trabalhar a 100% com o parecer da dita médica de medicina normal, eu com relatórios médicos de 5 especialistas que me dão em capacidade de 100%, e a IFAO não reconhece isso, não é? Portanto, isto para mim é, no meu entender, um sistema onde está tudo fechado e é como uma bola de neve, as pessoas não conseguem lá entrar. Por exemplo, eu fiz um exame em Winterthur e não tenho acesso a todas as imagens do exame que fez. Perguntei ao médico e o médico disse-me que não sabe porquê. Mas que diz lá que há uma parte que é reservada só aos médicos. Porquê que a parte é reservada só aos médicos? É para me esconder alguma coisa. Portanto, eles escondem às pessoas o problema que temos. Enganam-nos. Penso eu que somos enganados. Destroem-nos a vida, psicologicamente e moralmente. Arruinam-nos. É um sistema fechado. Todas as instituições responsáveis na Suíça, não sei qual é a lei que eles têm, se estão a cumprir, se não estão. No meu entender, não estão a cumprir a lei, porque todas as pessoas que têm problemas de saúde têm este problema. Não conseguem trabalhar, não conseguem ter apoio nenhum do Estado suíço, e andamos nisto. Portanto, era isto que eu tinha para dizer hoje. Teria muita mais coisa para falar. Tenho relatórios na minha posse dos médicos que me acompanham e dizem sempre que eu não posso trabalhar, e eu gostaria muito de voltar a trabalhar, mas também não me sinto capaz. Era só isto. Boa noite e obrigado. Senhor João Vieira, recebe 70% ou 80%? Ou não recebe nada, se eu percebi bem? Não recebo nada desde 2011. A incapacidade que me deram, depois do parecer da médica de medicina normal, é de 21%. E então aí não pagam nada. E não consegue trabalhar na restauração, é isso? Não. Tem problemas. O que é que o impede, exatamente? O que me impede é o problema a dor nas costas na zona onde fui operado, que é L4, L5, L5, S1. Afetaram-me um nervo do pé direito e eu não tenho força suficiente no pé. Eu vou a caminhar na rua, a qualquer momento caio. Falha muito. Se tivesse um trabalho sentado, conseguia.
Eu, se tivesse um trabalho sentado, conseguia trabalhar? Eu tenho dificuldade em estar sentado mais de 10 minutos seguidos. Tenho que estar sempre a mexer-me, a levantar-me e a andar um bocadinho. Porque como é a sua vida no dia-a-dia? Como é a sua vida no dia-a-dia, além da dor psicológica e moral e corporal? Viver com o ordenado da esposa, com certeza? É isso? Sim, é assim, senhora. Vivo com o ordenado da minha mulher, que também não ganha muito. E as contas ao fim do mês têm que se pagar. E uma pessoa não... Pronto, não tenho dívidas, mas não faço milagres. É. Vivemos... Nunca pediu ajuda a ninguém? Já pedi ajuda aos meus filhos. Nunca pediu ajuda a ninguém? Pedi ajuda aos meus filhos, que são eles que me ajudam quando o dinheiro não chega. Muito bem, senhor João Vieira. Diga-me só uma coisa, você vem de Portugal, de que cidade? Você disse que vinha de Portugal, mas não disse a cidade. Guimarães. Guimarães. Viva Adão Afonso Henriques. Meu amigo, um grande abraço. Obrigado pelo seu testemunho. Vamos então dar lugar a outra pessoa, ao senhor Ramiro. E o senhor sai, está bem, por livre vontade. Muito obrigado. Okay. Boa noite a todos. Obrigado. E pode ouvir, no seu dispositivo. Um abraço. Okay. Vamos passar agora ao senhor Celso. O senhor Celso está-me a ouvir, com certeza. A ir embora. Senhor Celso, vou avançar para o Tiago. O senhor João Vieira de Araújo continua. O senhor Celso está com dificuldades. Tiago, vamos falando nós. Ok. De onde Boa vais? Noite, onde vives? O que é que traz cá? Ok. Boa noite, eu chamo-me Amando Tiago. Vivo na Suíça há 13 anos. Vim de Portugal, de Faf. E o que é que me traz cá? Traz-me cá a revolta desse sistema daqui, das leis da Suíça. Porque eu fui agredido em 2014. E, a partir daí, as coisas nunca foram boas para a minha vida. Tipo, eu ainda fui trabalhando com muito esforço e tal. E sempre a ter psicólogos, psiquiatras. E depois eu cheguei a ser operado 5 vezes ao meu nariz. Tive 8 infiltrações. Ganhei bactéria, isto arrebenta-me sempre. E sinto-me abandonado mesmo pelos médicos e esquecido. Cheguei em 2019 ao cúmulo de não poder com o sofrimento e me tentar matar. Queria desaparecer mesmo. Cheguei a tomar 14 comprimidos e, graças a Deus, o meu corpo conseguiu mantê-los. Mantive-me firme, sempre. Depois, eu como andava assim meio avariado da cabeça e tinha consulta num hospital de Friburgo, disse-lhe isto, eles internaram-me. Estive lá 3 ou 4 semanas, mas não gostei daquilo, vim para casa. Vim para casa e a mim disseram-me, você não pode trabalhar mais. Você não vai trabalhar. Mas eu ainda posso trabalhar. Eu vou trabalhar. Ok, eu fui trabalhar. Andei ainda 3 anos na firma que tive. Em 2020 tive um outro acidente. Escorreguei. O meu braço direito não está bom, preciso de uma operação e a suba botou-se de fora. Disse que eu já tinha isto, que não quer responsabilidades,
Isso é muito mau, porque uma pessoa, se tem um acidente, é para os seguros assumir, não é para dizer que nós já tínhamos isto. Depois, entretanto, tive esse acidente e depois voltei a cair outra vez. Aleijei-me no ombro. A suba disse que também não tinha nada a ver. Não tinha nada a ver. Pronto, ok, não tem nada a ver. Eu paguei tudo. As minhas coisas, tudo em Maladi. Entretanto, entretanto, o patrão via que eu estava já lixado da vida, casa, mandou-me para casa. Entretanto, a suba mandou-me fazer quis-me ver como é que eu estava, como é que não estava, do acidente que eu tive em 2014. O senhor marcou uma coisa de 10%, 10%, e até hoje não tenho mais novidades. Disse-me para eu ir para a psiquiatria. A psiquiatria está a querer dizer que isto não tem nada a ver com o acidente. Eu é que sofro todos os dias. E a psiquiatria disse, ah não, isto não tem nada a ver, vai. E eu já quis sair de lá. Já quis sair de lá, mas eu não encontro outra. Sou obrigado a lá estar para ela me abrir o meu processo. Daí ele já esteve aberto, mas como eu estou não só mais, eles estão-me a pôr só mais... Diz que eu tenho aí diz que eu tenho bens lucrativos que não posso fazer nada. Aí diz que tenho bens lucrativos que não posso fazer nada. Entretanto, o que é que eu posso fazer à minha situação? A minha situação, eu já me sinto sem forças, perdas de memória, já estou no fim. Ninguém faz nada por mim. Entretanto, o que é que eu vou fazer? Um dia destes, pego nas minhas coisinhas e vou-me embora. Porque eu não vou ficar a ver nada à Suíça, nem a Suíça que me deba nada a mim. E essa é a minha história e pronto. Um resumo da minha história. Tiago, parece um homem forte, mas afinal não é. Tu sentes-te mesmo sem forças corporal? Que género de... O que é que tu sentes exatamente? Fraco? Fraco. Muita revolta. Porque eu descontei para o seguro daí, essas coisas todas. E agora que estou doente, chama-se isto doente, eles mandam-me sempre dar uma volta. Ainda mais, eu sou estrangeiro. É por isso que há muito... racismo. Eu considero racismo. E não tens a defenda? Já tive, mas agora ele disse-me para esperar até que acabe o meu fundo de desemprego, que depois que vai atuar outra vez. Já tive que me defender, sim. Porque senão... Ou ele está à espera que te acabe o fundo de desemprego para... Ou ele está à espera que acabes o teu fundo de desemprego para acontecer, como muitos que eu citei aqui naquele texto, escrevi para dar à rua. Porquê? O porquê não? Como as pessoas dizem, eles estão lá porque eles querem lá estar. Não é verdade. Não é bem assim. Infelizmente... Infelizmente, se eu tivesse... O meu braço direito, eu não estava nesta situação, não estava a passar necessidades em casa e pronto. Eu estava melhor porque trabalhava, tinha um passatempo e ainda ganhava o meu dinheiro. Agora, como o meu braço está, é um passatempo. Aí que me dê um passatempo. Eu vou. Não há problema. Que me dê um passatempo. Eu vou.
Não há problema. Que me dê um curso, um CFC, o que eles quiserem, um passatempo. Era bom para o teu psicológico, não era? Era muito bom. Muito bom mesmo. Ok, Tiago. Pronto. Olha, agradeço então também o teu testemunho. Sabes, eu não posso comentar muito, são muitos convidados. Claro, eu peço-te que saias e podes ouvir o nosso direto, a continuidade. Ok. E assim vamos dar lugar a outra pessoa, se quiser entrar, o caso da Daniela. Ok? Um grande abraço e felicidades. Igualmente. Muito boa noite. Boa noite. E sai direitinho, porque eu vi uma rasca para tirar o colega daqui. Bah, boa noite. Ora bem, agora vamos ao senhor Celso. O senhor Celso está a cair, apanha-se de pé, homem. E vamos lá ver o que é que vai sair daí. Conte-nos lá a sua história, de onde vem, onde vive. Eu não sei, está sempre a falhar, mas... O ecrã é todo seu. Não sei se vamos conseguir. Sim, sim, claro que vamos. Seu Celso, está-me a ouvir? O seu Celso não está em condições de me ouvir, mas está o senhor Ramiro, não é? Olá, senhor Ramiro, boa noite. É melhor boa noite. Amigo, boa noite. Pronto, você também está conosco ontem aqui a fazer um testezinho. Já sabe do que se trata, vamos lá falar da sua vida, não é? É o seguinte, eu sou de Amarante, vim para aqui em 2001, 2002. Em 2013 tive o primeiro acidente, tudo muito bem. Depois um ano e pouco de baixa, fui trabalhar 50%. Quando vinha trabalhar, tive o segundo acidente de carro. Eu tive um acidente de carro em 2014, julho, fins de julho de 2014. Estive no hospital em Volac na volta de 3 meses. O tempo que estive em Volac meti com um acidente, foi um acidente de carro. E nunca assumi o acidente. Andei, hoje já recebi uma carta da SUBA que me pagou 730 dias. Não assumo mais nada, que eu pedi, a ver se tinha direito mais alguma coisa. Que não tenho mais nada. Fui para a doença. Estive na doença 2 anos e pouco. Fiz duas operações à coluna. Daí ainda continuo da mesma com os problemas na perna esquerda e na mão direita. Do acidente que tive de carro e do acidente de 2013, da mão direita. Em 2018 tive um acidente em casa, caí. Parti a clavícula, fui apurado no braço esquerdo 2 vezes. A SUBA assumiu até um certo ponto, depois deixou de assumir. Recebi uma carta em julho deste ano que passou, que a SUBA que ia assumir o ano interior todo. Meia dúzia de dias recebi outra carta registada a dizer que a SUBA ia recorrer, que eu ganhei no tribunal, em julho. Ganhei no tribunal, ia ser que me pagar e depois passou para novo processo. Recorrer, pronto, como se diz. E assim, eu estou vai para 3 anos sem receber nada, estou com uma pequena reforma de 807 francos da SUBA e trabalho na volta 3 horas por semana a limpar um supermercado. E estou a tirar dinheiro do buraco que tenho que não, para viver, senão não dá para nada. Sou eu e a esposa. Lançar, Ramiro, 3 horitas dá-lhe cerca de 1000 por mês, não? Dá. 240 francos, dá para o gasóleo, claro. 240 francos que dá, que é o estresse, 3 horas por dia por semana. Ou por semana? Por semana. Ah, por semana. Ok. É 1 hora e meia por dia, 2 vezes. E eles descontam esse valor. Desconta esse valor. Não, esse valor eu recebo. Muito difícil. Eu recebo 817 francos da reforma que tenho e estou a trabalhar e consegui arranjar um trabalho para limpar um supermercado através da minha filha. Faço 3 horas por semana, dá-me na volta 240 francos a mês.
Dá para o gasóleo mal. Passo na volta. Pelo menos você consegue fazer alguma coisa em relação a alguns colegas, não é? Eu tento fazer, mas eu tenho ontem estive no hospital inteiro para as 10h30 da noite, por causa da perna esquerda, e saí às 10h30 da manhã, peço desculpa, e saí às 4h30 da tarde, que me descobriram outra vez um disco hérnia na anca. Onde é que eu fui operado, tenho um disco hérnia e a perna esquerda fica-me presa. Adormece, fica sem sensibilidade. E a mão direita, tenho, já fiz várias operações na mão direita, do acidente que tive em 2013, e continua sempre sem força, e adormece e fica muito inchada. Só que a pessoa pode ver que a diferença de uma mão da outra... Nota. Vamos ver, vamos esperar para ver melhores dias, não é, senhor pessoa? É, esperamos. Pode ser que venha melhores marés. Aí falso, okay. Onde eu fui em 20 de maio a IFAO a Santo Galo, um termino que eles me fizeram. Recebi a decisão agora no fim de setembro, deram-me 22%. Posso trabalhar 100% de serviços leves a deputados. Não sei o que é isso. Eu tenho carta de gruista aqui na Suíça, tirei aqui, estudei, fui de Zurique para Luzerne a volta de um mês, tirar um curso, para nada. E eles dizem que tenho que arranjar um trabalho a deputado, a 100% mais deputado. Mas a gruista não conseguia fazer, Sr. Ramiro? Não, por causa da sensibilidade da mão direita. E da mão direita, da sensibilidade da mão direita e da subir para cima das gruas. Porque tem que subir, a alta altitude, não é? Exatamente. E depois da coluna okay. Também não ajuda muito a perna para cima. Pois claro. Muito bem, Sr. Ramiro. Pronto, fica aqui então o seu testemunho. O seu Celso está a brincar com o telefone. Ia nos dar a ver agora o seu Celso. Ele não pode mexer no telefone, senão não conseguimos falar. E eu também estou a ouvir o meu feedback para trás. Vocês ouvem aí também. Sim. Estive a passar para o computador. Sr. Celso, está-me a ouvir agora em perfeitas condições? Espera aí, é que eu estive a passar aqui para o computador, mas parece que não está a dar bem. Você não pode ter dois aparelhos ligados, o computador e o telefone. Diga-me se está em condições de falar, começa a sua história, senão tem que passar para o Sr. Alexandre. Senhor Celso, elimine um aparelho, eventualmente saia fora, porque senão vamos estragar a entrevista. Está a fazer eco. Tem que tirar o telefone ou o computador, não pode ter os dois. Bem, eu vou avançar para o Alexandre. Olá, Alexandre, boa noite, como está? Olá, Sr. Calhas, muito boa noite. É um prazer estar aqui com vocês nesta entrevista, a nível de convite. Deste belo grupo que é gerido pelo João e pelo Rui e pelo Sr. Ramiro. É o seguinte, eu sou do Cantão de Bu, habito na Vila de Morges, de Portugal, venho de Penafiel, ok? E venho aqui passar a informação sobre o meu caso, que não é uma história, porque se fosse história, a gente estava a contá-lo aos nossos filhos para eles tentarem adormecer. E o que estamos aqui é tentar lutar e para expressar para que todo mundo veja a nossa batalha contra este grupo maçónico ou de máfia a nível da parte sanitária de saúde. Eu, em 2015, tive um acidente de trabalho onde eu magoei a minha mão esquerda, que neste caso é a mão com a qual eu mais trabalhava, de eu ser esquerdino. Na qual eu me desloquei ao hospital aqui da zona de Morges, onde eles detectaram, eles falaram para mim que tinha partido a cartilagem do dedo pulgar esquerdo e que tinha fundido a articulação do metatarsofalange a nível dos tendões do dedo esquerdo e a nível do pulso, onde eu estive de baixa mais ou menos 2 semanas e meia.
Eu estava cá de pouco tempo e eu, com medo de perder o meu trabalho, eu obriguei-me a ir trabalhar, porque eu não conhecia cá ninguém, não tinha cá apoio de ninguém, estava cá sozinho. E através de medicação que eu tomava e que a minha esposa me mandava de Portugal para cá, que eram as pastilhas famosas, era o Voltaren. Eu todos os dias tomava 2, 3, 4, 5 por dia para não sentir dores. E acontece que eu trabalhei até 2018. Eu em 2018 fui submetido a uma cirurgia. Segundo eles, não me souberam explicar. Falavam eles que era de um quisto gorduroso na parte lateral daqui das costas, do lado direito, onde se veio a detectar que um dos médicos que eu tive, isto não tem a ver com o acidente de trabalho, estou em seguimento deste facto, eles detectaram que eu tinha uma bola aqui dentro, já com umas raízes incorporadas, agarradas ao meu pulmão da parte direita, e ao músculo da articulação que segura a parte da anca. Ok, eu retirei isso fora, e ao fim de 3, 4 semanas no máximo, eu magoei-me no meu pulso esquerdo outra vez, onde a doutora, quando me viu com a mão inchada, me perguntou o que era, se era problema da cirurgia que eu tinha tido. Eu disse-lhe que não, disse que tinha tido uma queda, onde eu voltei a magoar o dedo da mão esquerda, onde já tinha tido um acidente, onde ela quis ver todo o processo e ela reabriu-me o processo. Ela me reabriu o processo e então o que é que acontece? Do momento que ela me reabre o processo, eu estava de baixa médica a nível da cirurgia que eu tinha efetuado e passámos para baixa médica a nível de acidente de trabalho, porque abrimos o processo do acidente de trabalho. A partir daí foi uma luta constante com a companhia de seguro do acidente que eu tinha tido de trabalho, mas eles pagaram-me até à data de novembro do ano passado. Em 2019 eles tinham-me cortado uma média de 2/3 do salário que eu recebia, que era um salário referente de seguro de acidente de trabalho à profissão da agricultura, que era o que eu exercia aqui na Suíça, e eu estive 3 meses a viver com 660 francos, nem tão pouco chegava para eu pagar a renda da minha casa, na qual eu era sindicalizado na UNIA e socorri sobre uma advogada que ainda hoje é que tem o meu processo em mãos sobre a situação. Ela enviou uma carta regida à companhia de seguro e não sei se é por obra do Espírito Santo ou não é, mas eles voltaram-me a recolocar o dinheiro que me tinham cortado e a partir daí se começa a haver a máfia, a intruja que existe aqui neste país, que é considerado como um dos países com um sistema muito avançado. Eu, para mim, o que existe é uma grande desigualdade e discriminação absurda sobre os direitos sanitários de saúde, mas a companhia voltou a repor o dinheiro. Me pagou, eu fiz várias consultas no Hospital do Chuva, em Lausana, a nível da parte da cirurgião da mão, a nível da parte dos ossos, onde todos os médicos me disseram que não aconselham a eu ser submetido a essa cirurgia do acidente de trabalho, que estamos referentes a falar sobre a minha mão esquerda, onde todos eles me falavam que eu posso ficar com dores ainda muito mais elevadas depois de eu ser submetido à cirurgia. Posso facultar aqui que fui tratado como rato de laboratório por uma médica no Hospital do Chuve, onde ela me fez uma infiltração aqui no dedo e depois teve o descarceamento e a lata de me dizer na consulta seguinte, onde estava a minha irmã presente comigo e ouviu, que a experiência que me tinha feito e executado que tinha corrido mal. E eu disse à minha irmã: o que é que essa senhora está aí a dizer que eu não estou a compreender bem? Eu não percebo bem a língua francesa, mas entendi um pouco. Quando ela falou que não tinha corrido bem a experiência, e eu disse à minha irmã: podes comunicar com essa senhora aí que eu não sou rato de laboratório, porque rata deve ser ela, não sou eu.
Acontece que ela, eu disse-lhe a ela, e eu disse-lhe, olha, eu à custa desta brincadeira, de estarmos aqui a brincar, eu já recebi a carta de despedimento da empresa e eu vou ficar sem trabalho. A senhora doutora pode-me passar a baixa? Automaticamente ela disse que não, eu não vou passar mais a baixa, porque aí não há solução aí. Vou aconselhá-lo a você inscrever-se na SOMAG e se porventura você não se sentir bem, você retorna aqui. Acontece que eu não me inscrevi na SOMAG, inscrevi, mas automaticamente saí, nem tampouco recebi um mês, nem um dia estive inscrito na SOMAG, porque eu consegui uma médica de família, onde lhe facultei todo o meu processo, e ela automaticamente me passou a baixa médica, e eu voltei outra vez a ser seguido no hospital do Chuve, e todos os médicos, onde eu tenho aqui os relatórios, dizem que não aconselham eu a ser submetido à cirurgia, porque posso ficar pior, e dizem eles que o meu braço esquerdo, derivado a esta situação dos tendões, do metacarpio, da falange e tudo mais, que pode estourar com o braço e com os tendões. Resumindo, eles, neste caso, Companhia de Seguro da Simpani, em 2020, de novembro, eles mandam-me uma carta sem tão pouco me terem consultado ou me terem feito sequer uma única proposta, mandam-me uma carta a dizer que me iam injetar 10.086 francos na conta sobre uma percentagem de 8%, sem eu tão pouco ter sido avaliado ou não reavaliado. Unicamente tive uma expertise no Hospital do Chuve em junho de 2020 e os médicos só me souberam dizer que para a cirurgia era muito complicado e que eu ia ter que trabalhar num trabalho adaptado. Então eu digo, se eu posso trabalhar num trabalho adaptado, então a companhia de seguro me arranja o trabalho adaptado ou não me posso enquadrar neste trabalho adaptado e que me diga qual é que é a percentagem que eu tenho real. Isto em que sentido que eu venho dizer isto? Porque eu nunca tive hipótese sequer de dizer se acordava ou não acordava com essa proposta deles, que eles me colocaram ali sem eu dar conta, aonde eu em janeiro deste ano, com essa advogada da Unia, eu fiz uma oposição, e o que é engraçado nestes grupos de maçonaria e de máfia que existem aqui no país da Suíça a nível dos direitos sanitários de saúde, é que quando uma pessoa tem que resolver uma situação, temos um mês no máximo ou 15 dias para a gente tratar toda a documentação, juntar a documentação e fazer a nossa oposição. Quando é para o lado deles, eu já vou desde janeiro até ao dia de hoje à espera de uma resposta da oposição que eu fiz, que sou contra, e ainda não tenho resposta. Por isso é que eu digo de boa. Eu dou a minha cara e dou a minha voz aqui, é como é que estes grupos de máfia e de maçonaria conseguem ter esse poder e nós não podemos ter sequer os nossos direitos. Eu fico estupefacto com tudo isto, em que sentido? Eu sinto-me revoltado. Ainda na semana passada, eu até dei um ar de riso sozinho, quase como um palerma. Eu recebi 60 francos na minha conta bancária da Companhia de Saúde da Assura, onde eles comunicavam que tiveram 30 milhões de lucro e eles não tiveram vergonha na cara de me darem 60 francos para a minha conta. Eu acho que isso é uma coisa irrisória. É a mesma coisa que estarem a dar uma esmola a um Zé Ninguém ou ao Zé da Esquina. E por isso é que eu digo, e volto a facultar, sem receio algum, sem medo, que eu não tenho receio nem medo, é que isto aqui na Suíça, toda a gente fala que é um país de maravilhas, mas isto é um país de maçonaria, de corrupção e de máfias. De máfias elaboradas e com grandes testas de ferro. Por isso é que eles têm estes lucros de milhões e nós somos tratados quase como animais ou cães. Como animais não somos. Como nós sabemos, aqui na Suíça os animais têm que ser mais bem tratados que o ser humano. E eu é como eu digo, eles deram-me esse dito dinheiro, no que eu me estava a referir, em novembro, e mandaram-me uma carta a dizer que desde novembro até à data de hoje eu fiquei sem todos os direitos de assistência médica e que não iam me pagar mais. Eu fiz a minha oposição e até hoje estou a ver, completamente navios. Tipo, não tenho informação, não sei o que é que se passa, não sei o que é que não se passa.
comunicou a minha advogada, ela diz que comunicou com a companhia e que uma determinada pessoa da companhia, não sei se foi secretária, se foi especialista, sei lá o quê, que lhe disseram que o meu processo que não estava a nível de linha aberta na Simpani, mas que estava num gabinete apropriado de investigação da Simpani. É assim, eu que eu saiba, o meu registro criminal não está sujo para eles fazerem uma investigação. Acho que ainda não pertenço ao DAES nem à Al-Qaeda e fico estupefacto com esta palhaçada deste sistema de saúde aqui da Suíça. Eu espero que a nossa voz e este grupo dê força. Eu espero que nós consigamos levantar cada vez mais as nossas causas que estamos aqui todos a lutar e tenhamos impacto neste meio de teia escandalizada e espero que todos nós estamos aqui no grupo e pessoas queiram aderir, pá, que se juntem e vamos para a frente para lutar, para desmascarar esta teia desta máfia, desta maçonaria. E obrigado a todos vocês. Boa noite. Muito bem, Alexandre. Posso deixar estar? Penso que entrará mais uma pessoa, vamos ver, que caiu. Eles são seres humanos, imigrantes, que tiveram a infelicidade de se aleijarem ou ficarem doentes. E agora lutam pelos seus direitos na Suíça contra a SUBA, a IFAU ou a AI, médicos, advogados, hospitais, etc. Bem, quero dizer com isto que nós, aos Landers, como se diz em alemão, em italiano não sei, mas aos Landers é imigrantes, somos tratados como lixo. Somos tratados como pessoas de terceira. E somos tratados como pessoas de terceira na Suíça e somos tratados como pessoas de terceira em Portugal. E nós queremos denunciar isto aos governos suíços de todos os cantões, aqueles que estão a cargo das suas Gemeindes ou das suas câmaras municipais, mas também ao governo principal e também ao nosso Presidente da República, que é acessível e que veja com bons olhos estes problemas dos imigrantes portugueses. Não só os vossos problemas, mas em geral, porque há outros problemas, além destes de saúde. Há muitos problemas que muitas pessoas não dão a cara, tipo como violência doméstica, como mães que perdem os filhos, como pessoas são obrigadas à prostituição. Há tanta e tanta coisa mais que nós, de vez em quando, damos a conhecer aqui na revista Repórter X. Nós não fazemos só eventos, nós damos a conhecer coisas da vida cotidiana. E é uma pena que as televisões muitas vezes não queiram passar isto. E nós damos a conhecer às televisões. Só que muitas vezes o dinheiro é que anda à frente. Infelizmente é assim que funciona. E pronto, é um país que vivemos, é um mundo que vivemos, é o sistema que temos, é isso tudo. E agora vou dar uma boa noite à Daniela Pinto. Ela Olá, também bem. Tem uma história para nos contar. Olá, boa noite. Eu sou a Daniela. Vivo na Suíça, no cantão de St. Gallen. Infelizmente, em março deste ano, tive um acidente de trabalho. Caí a 14 degraus enquanto estava a aspirar uma queda. Fraturei um ombro e uma perna. Entretanto, tive várias consultas no hospital, onde me diziam que o meu único problema na perna era pisaduras. Não tinha nada mais a não ser pisaduras. Andei assim durante 2 meses. Nesses 2 meses só insistiram no ombro, com infiltrações, naturalmente, porque aqui não fazem outra coisa a não ser infiltrações no nosso corpo. Ao fim de 2 meses começaram-me, devido às minhas queixas na perna, começaram-me a dar infiltrações na coluna. Depois decidiram fazer uma ressonância para ver o que é que eu tinha. Eu tenho 2 hérnias, tenho elos deslocados, tenho nervos mortos,
tenho metade do meu pé esquerdo morto, tenho um dedo do pé morto também, não tenho reação, e eles decidiram tratar isso com infiltrações. Ao fim de 5 meses, passam-me para outro hospital, com o mesmo médico, mas, no entanto, ia para uma clínica privada. Eu tive a ser... a fazer as minhas consultas num hospital público e depois o médico mandou-me passar para a clínica dele em privado. Quando eu lhe disse, a suba quer-se deitar de fora, e ele disse, ok, então vamos para o privado, para o mesmo médico. Ok, a suba deitou-se de fora, propuseram uma operação porque eu neguei a levar outra infiltração, levei 4 infiltrações, todas elas me deixam piores do que eu estou. A última deram uma mal dada, eu tive que levar a segunda. Entretanto, propuseram uma operação. Eu aceitei a operação, logicamente. Só que a operação foi proposta no sentido de eu recusar a operação e aceitar a infiltração. Como eu aceitei a operação, passado uma semana recebi uma chamada na qual me diziam que... a operação corria muitos riscos, eu não ia ficar bem, eu isto, eu aquilo, tudo o que não me tinham dito na consulta anterior, que na consulta anterior tinham-me dito que era uma operação simples, sem stresses e que eu não ficava a 100%, mas entre 80% a 90% eu iria ficar bem. Nessa chamada foi tudo dito ao contrário. A suba, entretanto, eu já recorri 2 vezes, que não pode ser, eles não se podem deitar de fora, porque foi um acidente de trabalho, mas a suba alega que é uma causa natural. Ou seja, eu antes de ter o acidente, eu mexia o meu pé, eu não tinha o meu pé morto, eu não tinha dores a caminhar, eu não tinha a anca torta que tenho derivado ao meu andar depois do acidente, que acabei por estragar a anca. Eu não tinha nada disso. Mas mesmo assim a suba diz que é uma causa natural. Ou seja, eu se tivesse uma causa natural, se isto fosse uma causa natural, eu tinha que ter alguns sintomas de trás. E eu não tinha. Eu sempre trabalhei, nunca tenho um dia de baixa na firma, nunca tenho um dia que ficasse em casa por causa de ter dores. Eu não tenho nada disso. Sempre fui muito ativa e de momento tenho a minha vida totalmente parada, porque não sei se a suba vai pagar ou não, se vou ter, se me vão dar uma resposta, porque... Nós a eles temos que lhe dar uma resposta em 30 dias. Eles a nós têm um prazo de 5 anos para nos responder a uma carta. Entre 3 a 6 meses para nos responder a uma carta. E nós só temos 30 dias para responder a uma carta. Por isso, eu já recorri, estou à espera de uma resposta. A última vez a resposta foi igual à anterior. Causa natural. Infelizmente estamos num país de racismo, mas não é um racismo global. Eu não sou racista e quem me estiver a ver que não interprete isto como racismo, atenção. Mas infelizmente hoje em dia, seja aqui, seja em Portugal, seja na China, se fôssemos negros, ou se fôssemos gays ou lésbicas, já tínhamos aqui uma reviravolta no assunto, porque já estávamos a fazer isso como racismo. Neste caso, somos imigrantes, mas não é racismo. E ninguém quer saber se em formas de nos ajudar ou arranjar uma solução para os nossos problemas. Não. Nós podemos ir recorrer, seja a quem for, que só vamos ter uma ajuda, que é a da social. E essa ajuda eles vão nos dar, porque sabem que daqui a uns anos nós lhes devolvemos o dinheiro todos, ou então não saímos mais aqui da Suíça. Infelizmente nós não temos meios nenhuns a quem recorrer. Esta é a minha situação. Eu quando entrei para este grupo... senti-me muito pequenina à beira deles, porque estamos a falar aqui de pessoas que estão nestas situações há 12, 15, 20 anos.
E eu olho para os casos deles e eu penso, eu tenho 28 anos. Não sei o que é que vai ser da minha vida daqui para a frente. Mas tinha uma vida inteira para trabalhar. Tenho uma filha e tenho uma vida. E eu imagino-me na situação de alguns destes membros e eu penso, será que eu vou ter a minha vida desgraçada como eles têm a deles? Isto é um caso para nós pensarmos e refletirmos um bocadinho e tentarmos pôr sempre um bocadinho na pele dos outros e tentarmos perceber e não criticar e não ofender ninguém, porque estamos aqui simplesmente a falar dos nossos direitos, a pedir os nossos direitos, porque, pelos quais descontamos todos os meses, pelos quais trabalhamos e nos esforçamos durante uma vida inteira. Esta é a minha história. Eu espero que, se tiverem a ver, quem estiver desse lado e esteja na nossa situação, que entre em contacto connosco, porque eu acredito profundamente que juntos nós vamos nos fazer ver, juntos nós vamos conseguir mostrar-nos. Simplesmente somos um número, não passamos de um número nas estatísticas suíças. Se formos muitos, vamos conseguir fazer-nos mostrar e chegar a algum lado. Tenham todos uma boa noite e obrigado por estarem desse lado. Ó, Daniela, não é racismo, pode ser a desprezo, concordas comigo? Sim, exatamente. Eu antes de falar, eu referia que não queria que me interpretassem. Se calhar a discriminação será a palavra mais correta. Sim. Olha, nós todos sabemos que a Suíça passa o bom para o mundo. A Suíça é o reinado de ouro. Não é para quem não sabe, mas com a comunicação social, tipo Repórter X, descobre os malandros, não é? E então, quer dizer, eles só passam para fora aquilo que é bom, que é o bom queijo da Suíça, o bom chocolate, as boas farmacêuticas, a terra da Andy, muitas coisas mais, os relógios. É, mas estas coisas eles não passam, de certeza absoluta. Olha, obrigado, Daniela. Obrigado, por ter dado esta oportunidade. Para nós é uma mais-valia termos quem nos ajude a chegar aonde nós queremos chegar, às entidades que nós queremos chegar, porque nós não queremos fazer disto uma guerra, mas queremos fazer disto uma revolução. Nós queremos, sei lá, podemos até ter que esperar e trazer o 25 de Abril para o ano, mas nós esperamos, nós estamos aqui todos juntos e vamos fazer disto uma revolução, porque isto nós estamos a lutar pelos nossos direitos, Daniela, mas acima de tudo... vamos fazer a revolução da Maria da Fuente. Estamos a lutar, sobretudo, sobre os direitos dos nossos filhos. Não é? Exatamente. Nós estamos aqui a lutar por nós, mas da Maria, para o da Maria futuro da dos nossos filhos também. Olha. Apoiado. Muitos podem não estar ao corrente da Revolução, da Maria da Fonte, das várias divulgações que o senhor Calha está a falar, mas eu estou ao corrente. Eu não. E... Prontos, tem que seguir mais um pouco o repórter Quelhas. Deixando aqui a deixa, temos que comprar um livro, Maria da Fonte, aqui ao autor. Passa. Olha, a expressão da publicidade. Senhor Quelhas, eu prometo-lhe, do fundo do coração, que se a Suba me pagar, e isto chegar aonde tem que chegar, e se a Suba me der os meus direitos, eu sou da primeira a comprar-lhe a revista. Portanto, estou a falar no livro da Maria da Fuente, que é uma história. Livro. Livro. Pronto, ok. Queres fazer uma nota introdutória antes de chamar o Celso outra vez, João Pedro? Sim, eu a nota introdutória, eu englobo um pouco de todas as histórias. A Daniela teve umas palavras muito... muito tocantes, que englobam um bocado todos os casos. De facto, quem está do outro lado a ouvir, muitas das vezes tem um modo de interpretação diferente,
percebe as coisas de um modo, não as ouve até ao fim, depois há um, julga as coisas de outro modo. Realmente, quem se encontra do lado daqui, que nós estamos em grupo, infelizmente, e às vezes vimos-nos a conhecer, às vezes a maior parte dos casos que temos, infelizmente conhecemos nestas situações, muitos já nos conhecemos pessoalmente, já fomos apresentar cartas às várias entidades responsáveis, já nos estamos a manifestar de outros modos, brevemente há uma manifestação em Berna, em Luzerne, desculpem, portanto, estamos a revelar, a demonstrar a realidade fisicamente, em público, ao mundo inteiro, dos factos reais. A introdução é que há realmente, são visíveis aquilo que os médicos, doutores escondem, muitas pessoas não se apercebem, quando se apercebem à tarde já estão, eu digo, já estão na armadilha qual nós nos encontramos, encontramos-nos sem, muitas vezes sem defesas. Quando procuramos defesas, encontramos noutra armadilha, quando os advogados são os próprios dentro das mesmas redes a nos enganarem, como eu fui enganado, que gastei, como já falei, foram de volta 60 mil francos, que me foram roubados, não foram gastos, foram roubados, porque ao fundo não foi nada resolvido. Tive de lutar e continuo a lutar pelos meus direitos. Portanto, isto que sirva de exemplo, que procurem o grupo Vidas Destroçadas. Temos aqui um grande apoio. Podemos agradecer à revista Repórter X, ao senhor Quelhas, que nos está a dirigir nesta, oh, João, mas nesta revista. Os agradecimentos não é por, não é por si. Mas faz parte. Estamos a queimar tempo desnecessário. Passamos a fazer este caso para o Celso, está bem? Eu passo a palavra ao Celso. Pronto, depois... Sr. Celso, é a terceira vez, meu amigo. Boa noite. Vamos ver. A net costuma estar boa. Hoje está sempre a falhar, não sei porquê. Não toque no telefone. Você não comprou rede? Não comprou rede lá aqui, na. Pois, aqui, então diga-me lá de onde vem, qual é a sua profissão e onde vive. Ora, eu venho de Mangualde, eu sou motorista de caminhões pesados, pronto. E um dia de Mangualde, eu sou motorista de caminhões pesados, pronto. Aí qualquer coisa, alguém tem um aparelho ligado, o Vítor que entrou, é. Tem que desligar. Celso, peça-lhe desculpa. Peça-lhe desculpa, Celso. O Vítor entrou a ver, agora não pode, tem que desligar, está bem, Vítor? Desligaste, Vítor? Ouça, Celso, okay. Eu vou-lhe pedir que repita tudo porque nós não apanhamos. Eu venho de Mangualde, sou motorista de pesados e pronto, eu tive um acidente de trabalho ao descer do... Pronto, eu ando com um caminhão que é de betão, de cimento, e ao limpar o canal do a gente tem que subir para o para-choques. E ao descer do para-choques, torci o joelho. Fiz uma torção, fui ao meu médico, e o meu médico receitou-me comprimidos, mas eu não conseguia andar. Está-me a ouvir, ó, senhor Quedas? Sim. Bom, não conseguia andar, e ele continuava com os comprimidos. Andei quase 2 meses a comprimidos, ibuprofenos, isto e aquilo. Decidi mudar de médico, mudei de médico e o médico disse que não podia ser, fiz o MRI e fui para um hospital aqui em Rheinfelden e ele disse que tinha que ser operado. Fui operado, metemos pronto como se fosse um acidente, não é? Um falo, e pronto, foi tudo mais ou menos.
Até quando foi para pagar, a SUVA disse que não pagava porque isto não era acidente, era uma doença. Pronto. Eu perguntei ao médico, afinal, o que é que ele tinha escrito. Ele disse que escreveu acidente, mas que agora que era doença. Você, é acidente, agora é doença. Como é que você faz essas coisas? Ah, você não teve um acidente há 30 anos? Teve um acidente há 30 anos, mas até agora nunca tive problemas com o joelho nem nada. Agora você vai pôr uma coisa, escreve duas coisas no mesmo relatório, acidente e doença. O que é que você anda para aí fazer? Depois fez outra carta a dizer, pronto, que isto era um acidente e tal, não sei o quê. Mas a SUVA já não foi na conversa e disse que o médico deles da SUVA disse que isto que era uma doença porque não tinha trauma. Entretanto, o joelho, mesmo depois da operação, ficou pior, porque eu tive que ir trabalhar porque ninguém pagou. Ninguém pagou, eu fui trabalhar e piorou. E depois mudei também de médico cirurgião e fui operado por outro cirurgião. E esse médico fez a carta para a SUVA, para todo lado, a dizer que isto que era um acidente com trauma. Pronto. Que estava lá o trauma e essas coisas todas. Mas até agora fui operado agora outra vez e até agora ninguém pagou. Não. A SUVA diz que é carancaito, o carancaito diz que é um falo e andam nessa coisa para um lado e para o outro. O patrão também não paga porque ninguém lhe paga a ele. E pronto. E ninguém paga. E vivo dar, não é, seu Celso? Dar e E ver. agora tive que ir trabalhar. Pronto, tive que ir trabalhar. Ainda estava em recuperação. O médico fez uma carta, mandou para a seguradora. Ele mandou para todo lado, porque ele não sabe para quem é que há de mandar. Ninguém se quer responsabilizar. Ele diz que manda para todo lado. Fez uma carta a dizer que, devido a não ter completado o tratamento, que vou provavelmente piorar e ter que ser operado novamente. Porque não, pronto, tenho que ir trabalhar porque não tenho dinheiro para comer, que ele escreveu lá. A carta que ele escreveu foi mesmo assim. Ele não terminou, não completou o É tratamento uma porque tem tristeza que ir que se trabalhar vive para na ganhar Suíça dinheiro. com. Portanto, É está a muito exercer triste. a função de motorista. Sim. E tenho RedChute, se meti O seu advogado, tenho caminhão é três. eletrónico? Este por acaso é. Este é automático, é. Portanto, facilita-lhe um pouco a vida, não é? Isto, o problema nem é. Não é por causa. Não é, nem é bem isso. Porque o pé, por acaso, é o direito. O direito é o do acelerador. Se fosse da embreagem, era pior se fosse de manual, não é? Mas neste caso, o problema é isso. É que eu ando com caminhões e por acaso o que eu ando mais agora é o de betão, caminhão de betão. Eu tenho que subir lá em cima, tenho que subir a escada, tenho que subir ao para-choques para abrir o canal, para fechar o canal, para limpar. E ao subir para o para-choques, agora ando com o Renault. Antes andava com uma MAN. A MAN era baixinha. Aquilo tinha só para aí uns 30 centímetros, 40 no máximo, do para-choques. E o com que eu tive o acidente, naquele dia deram-me um Mercedes novo e o Mercedes tem quase 1 metro de altura. Eu, quando foi para apanhar o chão, ao descer, não apanhei o chão. Foi quando bati, caí para trás, né? Porque eu não apanhei o chão, caí para trás, bati com. Pronto, dei-se uma pancada seca. Foi quando dei cabo do joelho. E segundo, pronto, segundo me disse um colega, aqui um suíço, um colega meu suíço, trabalha na. Pronto, eu trabalho. Estou emprestado a uma empresa grande, que é a Holcim. Estou emprestado a essa empresa. E esse colega diz que se a gente não for logo ao hospital, no máximo 3 dias, a SUVA não paga nada. A gente, quando tem qualquer problema, tem que ir logo para o hospital. Se passar 3 dias, eles dizem logo que é doença, que já não é acidente. Porque E fica pronto, aqui esta é o deixa, que. não é? Para todos os que nos estão a ouvir, se tiver esse problema, devem ir ao hospital, que não É deixem logo ao passar 3 dias, hospital. porque aqui Não. vale tudo para dizer não. É, porque eu Exato. tenho aqui colegas, um que a jogar a bola partiu o pé, um deu um murro numa porta, chateou-se com a mulher, partiu um dedo, e o que é que o outro fez? O outro foi de bicicleta, caiu de bicicleta, esbardalhou-se todo, e a SUVA assumiu isso tudo, pagou a essa gente toda.
eu até fiz essa comparação, quer dizer, as pessoas na brincadeira, né? Na brincadeira, vocês pagam. Eu, no meu trabalho, não me pagam. Os vossos milhões que tiveram de lucro só serve para dar para o desporto, para o ski, para o hóquei. Eles dão milhões para essas coisas. Quer dizer, se forem lazer, Seu os acidentes Celso, de lazer pagam. todos têm direito, certo? Pelos vistos, Certo, certo. muitos de vocês caem é nas mãos erradas, nos médicos que compatuam com as entidades suíças, correto? Sim, Essa. o primeiro parece que sim, por isso é que eu saí dele. Porque há situações, eu vou-lhe dar aqui um exemplo. Eu quero resolver um problema, com uma firma qualquer. Imaginamos que uma empresa de comunicação quer resolver um problema. E eu telefono para fulano, ele diz-me não, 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 e passa a fulano, e passa a fulano. Mas se eu ligar de novo, posso encontrar uma pessoa boa que me vai ajudar. Percebeu? Pois. A gente, com os médicos, acontece a mesma coisa. Se o médico não é bom por natureza, não gosta de ajudar as pessoas e gosta de espezinhar, muitos até fazem de propósito, para ter mais consultas e mais consultas e mais consultas, em vez, por exemplo, em vez de passar uma baixa mais alongada, quero que a gente vá lá de 15 em 15 dias, vá lá tomar uma injeção, quando se pode tomar em casa. E eles fazem tudo e mais alguma coisa para a gente estar sempre lá, e muitas vezes consultas de 5 minutos já quase não olham para a cara das pessoas. Era, era. Portanto, Esse tudo é um primeiro médico que eu comércio, tinha. além da corrupção. Era. Esse primeiro médico que eu tive de família, eu nem 5 minutos ia lá, dávamos comprimidos e mandava-me embora. Eu fui lá num mês, pá, umas 5 ou 6 vezes. Eu comecei a ver, então, se eu não consigo andar, ele só me dá medicamentos. Foi quando eu mudei de médico, porque eu vi que ele estava a gozar, não estava. E é tal coisa, O passou que eles aqueles tais sabem é pegar dias. numa máquina fotográfica, eles sabem é pegar numa máquina fotográfica, fotografar a ferida, no caso, não é? Quem tem mazelas ou assim, ou inchaços, com fotografia, tirar fotografias e fazer um relatório. Depois vem o médico seguinte, já não sabe o que o anterior tinha feito, o que é que observou, o que é que o paciente tinha, se tive um desenvolvimento ou não. Portanto, essa salsada toda. Exatamente. Só sei que isto não vai dar em nada. O Alexandre, eu não sei se o Alexandre não está a ouvir, mas ele está ali, parece uma estátua. Já repararam? Está assim. Plenamente. Estou é com uma revolta enorme porque eu detesto maçonaria, corrupção, ingratidão e tenho um ódio terrível à desigualdade e à discriminação que é absurda neste país. A colega falou muito bem, a Daniela, a nível de movimentação gay, de lésbicos, transexuais, pretos, homofóbicos, e é aquilo que eu digo. O nosso movimento, que é um movimento a nível de saúde, de pessoas que perdem, uns perdem a esposa, outros perdem o marido, outros perdem a casa, outros perdem os filhos, porque a nível do stress traumático, por vezes até há colegas, como tivemos aí em primeiro, tentou o suicídio uma ou duas vezes. E tipo, isto é absurdo que eu posso dizer mais um pouco da minha história. Eu, quando recebi a carta do seguro a dizer que me cortavam toda a minha assistência médica, eu pedi mesmo à minha médica de família, como eu tenho cara de filho de boa mãe, eu disse, seu doutor, eu quero que me marque uma consulta no Hospital do Chuva, porque eu quero ver o andamento do meu processo. Aonde eu fui ter com o médico e o médico me confrontou de caras tipo. E o Alexandre já fez a expertise. E eu vi onde é que está a ingratidão e a máfia deste país. E eu disse, já, senhor doutor, eu fiz a minha expertise médica aqui neste hospital. E até não lhe digo mais, foi aqui neste consultório que eu marquei o consultório com dois colegas seus. E ele teve a lata de dizer assim, não, Alexandre, desculpe, mas você aqui não fez a expertise nenhuma. E eu disse, não, não, senhor doutor, eu fiz a minha expertise aqui neste hospital. E eu disse, porque a uma não estava com efeito de substâncias ilícitas, eu ainda estou ciente do que eu faço e do que não faço. Aonde ele fez uma revista no computador duas ou três vezes e depois disse-me: epá,
Você fez mesmo a expertise aqui, mas a expertise não é feita aqui. Então, se a expertise não é feita no hospital, no CHUB, como é que eu fui lá fazer a expertise? É tão simples como a gente ir para a escola e aprender um mais um são dois. A companhia do seguro, a Simpani, corrompeu o sistema de saúde a nível de médicos e de avaliação médica, e eu fui mandado para o CHUB. E é onde esse médico me disse, epá, e você está a viver do quê, se não está a receber desde dezembro? E eu disse, olha, estou a receber das economias de 10.086 francos que eu recebi. E ele disse-me, epá, eu vou aqui passar-lhe uma carta para facultar à sua médica de família para ir para uma clínica de reabilitação para Sião. E eu disse assim, ó, seu doutor, como é que eu vou ir para uma clínica de reabilitação se eu não tenho apoio médico a nível de compartimento do seguro de acidente de trabalho? Eu vou pagar do meu bolso? Ele, epá, realmente isso é verdade. E eu disse-lhe a ele, olha, seu doutor, eu vou lhe dizer duas coisas. Aqui na Suíça é o seguinte, nós só somos considerados imigrantes enquanto estamos a trabalhar e a pagar as nossas contribuições. De momento que a gente não passa a ser imigrante a nível de favorecer e enriquecer este país, mas eu disse-lhe isto de caras ao médico. Estava lá um estagiário, que até percebia português, e deu um ar de riso. Eu disse-lhe, de momento que o imigrante, que deixa de passar a imigrante, e passa a coitadinho ou a saco de lixo da povela deles, que é o que nós somos considerados, é quase tipo um resto que está de encostado ao canto, e eu disse, de momento que eu começo a não dar produção, a não dar riqueza a este país, mas vou tentar puxar pelos meus direitos, eu já não sou um zé ninguém aqui neste país. E ele pôs-se muito sério a olhar para mim e nem me respondeu. Porque é assim, de momento que a gente, de imigrante trabalhador, passa a imigrante não produtor, nós ficámos sem tão pouco um centavo de valorização para este país. O que eles querem é arrumar com a gente. Eu ainda lhe posso facultar mais a nível da história. Podíamos estar aqui muito tempo. O meu prémio, a nível de eu estar aqui na Suíça, acabou-me em junho. Eu paguei 105 francos para eles me renovarem o prémio, que era para o prémio C. É onde eu entreguei-lhe toda a minha documentação, baixas médicas, oposição, relatórios, entreguei tudo o que eles me pediram, e a menina disse-me assim, daqui por 2 ou 3 meses recebe o seu prémio em casa, se for o C, que era o que eles me tinham mandado a carta para renovar, se for o B, você vem aqui buscar. Ok, passaram uns 3 meses, eu desloquei-me ao controle de habitantes aqui da Vila de Morges, e ela disse-me, olha, ainda não chegou aqui nada, você vai receber o C em casa. Eu não recebi nada. O que é que eles me fizeram? Mandaram-me uma carta agora com 5 dias de prazo, de limite, para eu arranjar uma série de documentação que eu já tinha facultado, que isto é absurdo. Um país tão caricato, tão inteligente, tão não sei o quê, não sei das quantas. Estão a empatar tempo. Exatamente, isto é absurdo. Eu tive que passar outra vez todos os relatórios médicos, baixas médicas, a fortuna que tinha em Portugal, o que é irrisório, se tivesse fortuna, eu não estava aqui na Suíça, eu estava era em Portugal, ou neste caso agora nem estava em Portugal, estava em Ibiza a apanhar sol, para ficar moreno. Se eu tivesse fortuna, eu estava era em Ibiza, nem em Portugal estava. E tipo, eu acho que isto é uma coisa caricata, é um absurdo, que isto é só para nos enfraquecer a nível da parte psicológica e mental, e mesmo física, e é aquilo que eu digo, enquanto eu tiver cara de mau, e cara de filho de boa mãe, para não expor outra palavra, eu vou lutar como se estivesse numa guerra contra o diabo. Porque eu vou lutar contra o sistema da corrupção aqui na isto Suíça. É uma forma, isto é uma forma deles expulsar muita gente para Portugal de livre vontade. Mas é aquilo que eu digo, Sr. Quelhas, enquanto eu tiver força de vontade e eu estiver agregado neste grande grupo, onde tenho aqui grandes pessoas para lutarem pelos direitos do ser humano, que não é pelos nossos direitos, é pelos direitos de todos. Eu não estou aqui a dizer que vou lutar pelos meus direitos. Eu estou aqui para fazer força, união e lutar por todos os meus colegas que nos vão lutar por mim. Por isso é que a gente está aqui unido e estamos a dar a cara e estamos aqui. Estamos aqui juntamente com o Sr. Quelhas a declarar e a depor o nosso depoimento de vida. Eu acho que vocês todos, além de dar a cara e de ter opiniões e de contarem cada um a vossa história, acho que cada um de vocês que sabe uma língua diferente do cantão questão, poderão eventualmente, imaginamos, eu vou fazer a notícia em português, não é? A gente vai fazer isto em português. Vamos relatar aquilo que vocês estão a falar, correto? Para a revista impressa, que está aqui atrás de mim.
Vocês podem pegar nesse texto já corrigido, cada um de vocês que sabe, por exemplo, escrever o francês, ou o italiano, ou o alemão, sim, e prescrever nessa língua e enviar para a vossa Gemeinde, a vossa Câmara Municipal, e enviar, porque não, para Bruxelas, por exemplo, ou para Luxemburgo. Eu vou dizer, Sr. Quelhas, desculpe interromper, eu mesmo que tenha que decorrer ao Tribunal Europeu, ou neste caso ao Tribunal dos Direitos Humanos. Uma pessoa, quando se mete numa guerra, avisa, me ensinaram que é para ir até ao fim. E há uma questão muito simples. Numa guerra não se ganha à força, ganhas com inteligência. Com a resistência. Exatamente. Esse senhor que está aqui, chama-se Vítor Gomes. Ele está no Parlamento em Bruxelas. Está no meu Facebook. Exatamente. Isto é uma reportagenzinha mais antiga. Mas eu tive o telefone com ele para ele expor hoje uns assuntos lá em Lisboa, juntamente com políticos de todo o mundo. E também expor já este problema ao Vítor. E um dia deste eu vou tê-lo aqui comigo a entrevista, a terceira ou a quarta vez. Trago o Vítor para entrevista. E eu vou discutir isto com ele. Eu vou discutir isto com ele em privado e depois possivelmente vou falar com ele na entrevista sobre este vosso caso. E ele saberá para onde me encaminhar, a mim, Repórter X. Para onde eu possa enviar o nosso texto. Para o fazer chegar mais perto à pessoa certa. Porque às vezes enviar um e-mail para o Presidente da República chega lá às mãos do secretário e vai para o lixo. Estão a entender o que eu quero dizer? Como já foram enviadas cartas. E outros conhecimentos convém de falar com as pessoas ao telefone e depois mandar por escrito para eles fazerem chegar a alguns sítios. E, portanto, eu conheço mais pessoas desta natureza ligadas à política e às associações e etc, etc. E são sempre uma mais-valia aproveitarmos de conversar com eles, são pessoas acessíveis, para fazer chegar estas mensagens à pessoa certa. A ver se conseguimos fazer algo diferente. Para além daquilo que vos disse, transcrever a nossa reportagem escrita depois nas línguas, porque se todos ajudarem é mais fácil. E colocar isso também na rede social, principalmente no Facebook, mas noutras redes, e chegar ainda mais longe, abranger muito mais. E também acho que vós devias de fazer aí noutra plataforma um abaixo assinado, que eu agora esqueço-me o nome, que é nós mandamos uma coisa a uma determinada pessoa que atinge muitos limites. Eu agora estava a esquecer o nome, tinha que me esquecer, não é agora? Mas pronto, eu entretanto, se me lembrar, eu vou-vos dizer. E agora eu gostava que o Vítor me dissesse como é que passou da entrevista até esta. E alguma coisa que ficou por contar, Vítor. Boa noite. Assim, antes de mais, boa noite. Agradecer a todos os membros pela colaboração, pelos testemunhos que foram expostos, pela vida privada de todos eles. Agradecer também, mais uma vez, ao Sr. Quelhas. É tempo perdido, mas temos que agradecer sempre. E também fazer já está aqui já estamos a tocar em problemas graves. E ontem, inclusive ontem, numa televisão, num canal suíço, foi falado alguns casos que estão a acontecer também na Suíça. Mas foi falado de uma maneira muito subtil, muito, muito enérgica, mas muito subtil. Onde houve o diretor da SUBA a falar, onde houve o diretor-geral da Social da Suíça a falar, onde houve o diretor da AI, da IFAO, que é aqui em Zurique, a falar,
e umas 3 ou 4 pessoas mais. E mais uns 3 ou 4 casos semelhantes a esses todos que nós temos aqui. E o canal, esse canal televisivo suíço, também já está a dar visibilidade a estes casos. O que é que nós queremos com isto? É nós somos todos unidos mais fortes. E vamos chegar, com este apoio do Sr. Quedas, que vai fazer chegar isto aos nossos políticos, a toda a comunicação social e sucessivamente. E nós estamos a conseguir, pouco a pouco, é um trabalho custoso, demorado, nós vamos conseguir. Temos é que estar unidos, não podemos cair em saco roto, deixarmos de ouvir as críticas, porque há muitas pessoas que vêm criticar depois por trás. Vocês tinham que ir a trabalhar, vocês tinham que ir isto, vocês tinham que ir aquilo. Mas enquanto eu trabalhei durante 13 anos aqui na Suíça, ninguém se lembrou de nada, porque eu pagava as minhas contas. Eu contribuía para a economia, para os polícias andarem a gastar gasolina, para os militares andarem a brincar, para andarem a tirar pinheiros com um helicóptero e por aí em diante. Eu contribuía para isto tudo, só que eu agora, infelizmente, tive um acidente e já não consigo contribuir. Porquê? Porque só ganho 80% do salário e as despesas são as mesmas que se estivesse a trabalhar. Isto são coisas que acontecem a todos nós. O Sr. Celso, infelizmente, do acidente dele, teve que voltar a trabalhar porque já não tinha rendimento. Teve que voltar a trabalhar. O Sr. Ramiro... E hoje custou-me muito. Já nem conseguia andar agora ao fim do dia, já quase que não conseguia andar em cima do pé, da perna, vai dizer. É mais do mesmo, faz 3 horas por semana. Isto custa ouvir. O João, igual, está em casa numa situação, tem um joelho massacrado, tem 25 operações no joelho. Não, no joelho 12, no joelho 12, total de 25 operações. O António... Não vale a pena acrescentar mais nada, que o testemunho dele é demasiado credível. Eu só tenho é... Ó, Vítor, temos que fazer... Vítor, temos que fazer uma equipa... Temos que fazer uma equipa de futebol para ver quem é que está em melhores condições. Eu posso dizer que gosto de jogar futebol, mas há um ano para cá eu não consigo nem sequer correr, não consigo nem descer as escadas em condições contra o futebol. Infelizmente, mas tinha todo o prazer em jogar e ter uma peladinha com todos os e compartir e por aí em diante. Mas estamos a fugir um bocadinho. Vamos então para a parte final. Vamos para a parte final, porque já vamos com uma hora e meia, depois as pessoas cansam-se e também para transcrever tudo é muito complicado. Vamos para uma mensagem final, de um minuto de cada um. Eu vou começar pelo Sr. Celso. Ora, bem, nem sei o que é que é dizer mais, não é? Eu ainda agora estava aqui a ver uma mensagem da advogada que diz que vamos esperar pelo fim do mês a ver se aparece algum dinheiro, senão ela vai tomar novas medidas. Pronto, não sei que medidas vai. Já vai no... Temos aquela empresa grande de Zurique que tem muitos advogados, já estão 3, mas todos dizem que é um assunto complexo, dizem eles, que é uma coisa muito complexa, porque envolve a SUVA, é complexo. Pronto, não há... Provavelmente vai-lhe pedir mais 300 ou 400 francos. Não, porque eu estão a empatar, não é? Não pago nada. Você paga, mas... Não importa, mas estão a empatar. O seguro para isso mesmo. Eles estão a empatar. Quanto não lhe pagam, estão a pagar a eles, entende? Pois, eu pago o seguro, né? Pago o resto. Ramiro. Sim. Eu queria falar mais duas coisas. É pedir às pessoas que estejam assim na nossa situação que não se aborreçam de mandar mensagens privadas ou no Facebook de cada um de nós, amigos, que a gente tem com dificuldade também de acidentes ou de doença, que entre em contato connosco. Que a gente está cá para os ajudar. Tentar ajudar. Alexandre. O que é que eu leio dizer? É assim, eu da minha parte eu sou muito revolucionário, eu não sei fazer grandes apelos. Os grandes apelos que eu posso dizer é o seguinte, é que nós tenhamos impacto, eu vou dizer, a nível de impacto nacional aqui na Suíça, principalmente, porque é aqui que estamos a debater e a combater esta teia de aranha ilícita.
E aquilo que eu digo é que quem tiver a possibilidade de ver as nossas reportagens, seja esta, seja dos colegas anteriores e até mesmo as próximas, que facultem, que passem de uns para os outros e que se venham juntar a nós, ao nosso grupo, é pá, que a gente agradece e é como se costuma dizer, todos juntos somos mais fortes para combater esta teia ilícita que existe. E aquilo que eu posso dizer é o seguinte, com a dor de cada um, é nós não perdermos as nossas forças e a nossa orientação e continuarmos nesta luta até conseguirmos atingir os nossos objetivos e deixarmos o caminho aberto a nível de termos os próximos elementos que venham a ser defraudados como nós, com a possibilidade muito mais alargada já de poderem ter uns outros tratamentos mais justos e compatíveis, como nós não tivemos. E por isso nós estamos aqui a lutar por eles. Eu peço é que toda a gente partilhe, que vejam, que comentem e que se venham juntar aqui ao grupo de vidas destroçadas e à revista X com o nosso repórter e amigo João Quelhas e nós vamos para a frente todos. Todos juntos somos mais fortes. Boa noite e obrigada. João Pedro, palavra tua então para finalizar. Para finalizar, agradeço a todos e um por todos, todos por um, com o grupo Vidas Destroçadas, unidos fazemos a força e vamos conseguir os melhores resultados, obviamente. E fico agradecido por tudo e um abraço a todos, uma continuação de boa noite. Uma boa noite. Uma boa noite para todos e obrigado. Pronto, foi a possível, não digo entrevista, mas a possível cabedagem, ou cada um de vocês falou de si sobre o seu problema de saúde. São problemas diferentes, cada um tem o seu, cada um tem a sua dor e cada um vai ter que senti-la por si, para toda a vida, visto isso. Uns recebem algum dinheiro, outros não recebem nada. E é o país que temos, é a vida que temos, é o sistema que temos, e todos juntos temos que lutar pelos nossos direitos, porque quem desconta tem direito, seja o que for, aquilo que está estipulado na lei. Há decretos-leis, e esses decretos-leis não são cumpridos por culpa de alguém. E quem é esse alguém? Muitas vezes pode denunciar a IFAO ou a SUBA, pode começar logo de raiz, pelos advogados, pelos médicos, não é? Essa é que é essa. Eu até achava que cada um de nós, perdão, não me deixe morrer o raciocínio, eu acho que cada um de nós deveria ter um médico e um doutor que não pertence à IFAO ou à SUBA, porque eles nem deviam ter médico tão pouco, porque é a partir daí que existe a corrupção. Exatamente. Plenamente de acordo, porque é daí que começam os problemas, onde tem onde há as perícias, as peritagens, seja da SUVA, seja daí ou de outras identidades, estamos cada vez mais conscientes. Exatamente, estamos cada vez mais conscientes que quando há essas mesmas peritagens, os médicos, os doutores são pagos para obterem o resultado que eles querem. Portanto, já daí parte todo o início e o fim dos nossos problemas, dizemos assim, que não é o fim, estamos a lutar por isso. Eu acredito que haja suborno, não tudo, porque a gente não pode acusar diretamente, mas que existem estes casos, estes testemunhos que passaram aqui nestas duas entrevistas, e que nenhum de vocês é a favor das leis deles, porque eles não cumprem aquilo que está na lei. Há gravações, embora não seja legal, há gravações que se pode responder por isso também, mas qual depois do outro lado tem que responder pelas ilegalidades que cometem?
Eu gostava de chamar aqui um instante o senhor João Vieira. Quem é que quer sair só um instantinho? Temos mais 5 minutos então para terminar. Um de vocês que saia. Boa noite. E só queria chamar aqui o João Vieira novamente. Ele se calhar quer dizer alguma coisa. Eu posso. Boa noite, boa noite a todos. Um abraço. Tchau, Deem então um de vocês que dê lugar aqui. Isso, okay. Já saiu o Celso. Vá lá, vê-se. Ora, pronto. Temos cá de novo o Sr. João Vieira. Estava a nos ouvir, certo? Estava, João. Sim. Sim, sim. O que é que você quer dizer? O que é que você quer dizer, então, para terminarmos? O que eu quero dizer para terminarmos é que todos juntos, todos unidos, fazemos a força. E vamos lutar contra este sistema que nos bloqueia a todos. E vamos lutar, vamos em frente, vamos para a rua, vamos para onde for preciso. Era só isso, de momento. Ok, Batão. Agradeço-vos por este momento. Tchau. Terão a revista Repórter X online e em papel para os interessados. Terão que comunicar comigo. Eu vou falar com o João e com o Rui Fialho para poder fazer chegar as revistas até vós. Está bem? Muito obrigado. Vá, continuação, um abraço. Obrigado, boa noite. Obrigado, grande abraço, obrigado. Boa noite. Muito obrigado. Boa noite. Vá, continuação, um abraço. Obrigado. E foi assim então, destroçada na revista Repórter X. Tivemos muitos testemunhos hoje, por exemplo, do João Pedro, João Araújo, do Celso, do Tiago, do Alexandre, do Ramiro, da Daniela e tivemos no passado de outros tantos. São testemunhos, cada um com a sua forma de pensar e de sentir, e a revolta destes imigrantes que vieram para a Suíça para ganhar uma vida condigna, ter família e filhos sem dificuldades e que caíram nas malhas da desgraça por acidente ou doença, e que a SUBA e a IFAO recusam muitas vezes a reconhecerem quando é mentira e estão a fugir com o rabinho à seringa. Isto, acho que não se diz em televisão, pois não? Mas pronto, eu digo, nós não estamos em televisão, estamos na Repórter X. Prontos, não posso falar muito, se não posso dizer mais asneiras. Estas entrevistas são feitas com coração, sem apontamentos, e sai aquilo que sair. E por isso os nossos convidados é que estão aqui para falar por eles. Embora a gente muitas vezes dê o nosso parecer e também fale dos nossos conhecimentos. Um abraço a todos. Obrigados, fiquem bem. Assinem a revista Repórter X, façam publicidade na revista Repórter X. Temos os grandes patrocinadores conosco, que pagam a revista, que são os donos da revista, que é César's AG, em Basel e Zurique, é a MN Consulting, em Kloten, e temos outros mais, não é? Como, por exemplo, novamente a César's AG. Temos a Agência de Viagens Nunes. E entre Póvoa de Lanhoso e Zurique, a Credit Finance no Ticino. E depois temos aqueles pequeninos patrocinadores. As viagens entre a Suíça e Portugal de Leonardo, César Leonardo, o Centro Português de Bolarra, e hoje ele foi visitar La Vecchia Cantina, o nome italiano, mas que tem gerência também de um português, aqui em Bolarra, e é o novo patrocinador da revista Repórter X. Prontos, ficamos por aqui. Aquele abraço. Fiquem bem. Boa noite.